Mama. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, nah, can't nobody tell me nothing. Olá, meus queridos alunos do primeiro ano do ensino médio. Tudo bem com vocês? Mais uma aula de geografia. Professor Jean, sente-se, acomode-se, pegue a apostila de vocês, o caderno também, que é muito importante para que vocês possam estar realizando aí algumas anotações. Abram a apostila na página 6. Que hoje o nosso tema é sobre a evolução do sistema terrestre. Vamos conhecer o planeta Terra. É um conteúdo que não tem, vamos dizer, grandes complicações. Não é um conteúdo aí que tem, que eu creio que alguns alunos vão ter dificuldade. É um conteúdo muito fácil de ser compreendido. Então, bora para o slide. Conhecendo o planeta Terra, isso mesmo, vamos entender como ocorreu o processo de evolução dos sistemas da Terra, certo? Então, nós temos aí que entender que o nosso planeta Terra é um planeta muito dinâmico. Ele é basicamente formado por quatro elementos. Esses elementos são primordiais para que possa existir vida no planeta Terra, ok? Acompanhe comigo no slide. Vamos lá. O nosso planeta, claro, está inserido dentro de um universo, certo? Mas, porém, o universo é algo infinito, é algo muito imenso. A gente precisa regionalizar para saber localizar o nosso planeta Terra. Então, vamos dividir aí, ou vamos diminuir o espaço. Então, dentro do universo está localizada uma galáxia. Dentro dessa galáxia está localizado o sistema solar, basicamente o nosso sistema solar. E depois, dentro do sistema solar, está localizado o planeta Terra, ok? Terra, que é o planeta em que nós habitamos. E o planeta Terra, ele é constituído basicamente por quatro principais elementos, certo? Esses quatro principais elementos é a litosfera, a hidrosfera e a atmosfera. Esses três elementos em conjunto acabam dando condições adequadas para que se possa ter vida no planeta Terra, ou seja, vai formar a biosfera. Tudo bem até aí? Gente, antes de eu adentrar para descrever aí cada item, o que é a litosfera, a hidrosfera, a atmosfera e a biosfera, primeiramente vamos entender a superfície da Terra. Por que compreender a superfície da Terra? Pois é na superfície terrestre em que habita aí todas as vidas do planeta, ou seja, na litosfera. Então, primeiramente, o que é superfície? A superfície é o espaço que ocupamos no universo, tá? Então, o espaço em que o ser humano e outros animais vegetais ocupam na Terra, sem dúvida, é a parte da superfície terrestre, ok? Localizado aí na litosfera. Superfície terrestre mais espaço geográfico é igual espaço que a humanidade ocupa e modifica continuamente, produzindo a partir das transformações da natureza. Pessoal, muito importante anotar isso aí, tá bom? Biosfera. A biosfera, como eu já mencionei logo atrás no vídeo, ela proporciona aí as condições adequadas ao desenvolvimento da vida no planeta. Tá? Então, a junção da litosfera, hidrosfera e atmosfera proporciona condições adequadas ao desenvolvimento da vida no planeta, ou seja, forma a biosfera. No próximo slide, tá? Continuo com a imagem dos três elementos, vocês também podem acompanhar na apostila de vocês, na página 7, onde fala sobre os sistemas da Terra, tá? E a interação aí recebendo energia.
Esses três elementos principais, que é a litosfera, a hidrosfera e também o elemento, o quarto elemento aí, que é a biosfera, todos esses elementos precisam de energia. Eles absorvem energia do planeta Terra e também liberam essas fontes de energia. Eu vou descrever para vocês brevemente o que é cada item mencionado. Vamos lá. Litosfera ou crosta terrestre? Vamos lá, pessoal, anotando isso no caderno. A crosta terrestre é a porção sólida da Terra, constituída por rochas e minerais. Mais à frente, nós vamos ter uma pequena aula aí sobre rochas e minerais. Qual é a distinção e como é composto aí as rochas e os minerais. Tudo bem? Vamos lá. Então, a crosta terrestre ela é representada pelos continentes, ilhas, assoalhos dos mares e oceanos. Vamos falar um pouquinho agora sobre a hidrosfera. Conjunto das águas sob forma líquida da superfície terrestre. Olha bem, muito importante isso aí, ó. Hidrosfera é o conjunto das águas sob forma líquida da superfície terrestre. Ela é representada por mares, oceanos, rios, lagos, água subterrânea. Vocês perceberam aí que eu não coloquei, poderia ter citado geleiras, por exemplo, no Polo Norte ou Antártica aqui no extremo sul, porém eu não coloquei porque a água, certo, em forma sólida, que é o gelo dessas calotas polares, ela não é constituída, não faz parte aí da hidrosfera, tudo bem? A hidrosfera basicamente é constituída por mares, oceanos, rios, lagos e água subterrânea. Tudo bem até aí? Vamos lá. A atmosfera. A atmosfera é a camada gasosa da Terra, constituída por diversos gases, principalmente oxigênio, que respiramos, né, claro, nitrogênio e vapor d'água. Sem dúvida, existem inúmeros gases na atmosfera, porém, esses são os principais. Vamos lá. Os três elementos, tá, a litosfera, a hidrosfera e a atmosfera, juntamente com a biosfera, tá, é a parte da superfície terrestre onde encontram todos os seres, animais e vegetais. Tá? Isso eu posso citar na parte dos continentes e na parte dos oceanos. Então, a superfície terrestre é a junção, a interpenetração das três camadas inorgânicas da Terra. Isso inclui, claro, a biosfera. Gente, na página de vocês, na página 7 da apostila de vocês, vai falar sobre a evolução do sistema da Terra. Certo? Então, já foi citado aí a litosfera, a atmosfera e a hidrosfera. E vocês sabem que a junção desses três elementos formam a biosfera, tudo bem? Então, vamos falar um pouquinho aqui sobre a formação do nosso planeta Terra. Isso aí vocês estudaram lá no sexto ano, vamos relembrar um pouquinho. Na página 7 fala um pouquinho aí. Desde sua origem, há cerca de 4,6 bilhões de anos, a Terra vem passando por inúmeras transformações. De acordo com os cientistas, foram necessárias centenas de milhões de anos para que a atmosfera, a litosfera e a hidrosfera alcançassem as condições pelas quais a vida pode se originar e nelas evoluir. Então, pessoal, vocês podem perceber que foi um tempo de bilhões e milhões de anos aí até chegar nos seres vivos que existem hoje no planeta Terra, tudo bem? Vocês vão conhecer basicamente dois tempos, o tempo geológico, conhecido como tempo da Terra, e o tempo humano, que é um tempo mais estreito, ok? Vamos lá, na página 8, vocês vão pegar a pochete de vocês, vão na página 8, lá vai estar o título sobre o tempo da Terra e o tempo da humanidade. Eu coloquei o slide para vocês aí, anotem isso no caderno de vocês que isso vai cair na prova, tá? Vamos lá. Eu vou definir para vocês o que é o tempo da Terra, o tempo geológico. É uma escala de tempo criada para compreendermos as dimensões que separam os eventos geológicos do planeta. E o tempo humano é a escala de tempo humana imensamente mais estreita, ocupando trechos curtíssimos do tempo geológico. Então, eu posso dizer que o tempo humano está inserido dentro do tempo da Terra, porém, em um período curtíssimo. Na página 8 de vocês, tem uma tabela com o tempo geológico, certo?
Ela é dividida em éon, era, período e os principais eventos ocorridos aí em cada era e período, certo? Então, nós temos aí, desde a formação do planeta Terra, por volta de 4,5 bilhões de anos atrás, até os dias atuais, ok? Então, anotem aí essa diferença, tá? Essa característica do tempo da Terra, que é o mesmo tempo geológico, e o tempo humano. Tudo bem até aí? Vamos lá. Eu quero que vocês realizem uma análise nessa tabela aí, tudo bem? A tabela do tempo geológico. Vocês vão fazer análise principalmente nas eras, certo? Então, nós temos aí a era pré-cambriano, a era paleozoica, a era mesozoica, certo? Depois nós temos aí também a era cenozoica, tudo bem? Cada era ocorreu uma transformação, tá? Ocorreu um processo de transformação no nosso planeta. Então, nessa tabela que vocês vão fazer análise de uma forma aí bem mais profunda, tá? Eu quero que vocês analisem essa tabela. Vocês vão perceber que está descrevendo bem o que ocorreu, que evento natural ocorreu durante o processo de evolução do planeta Terra de acordo com cada era. E também nós temos os períodos, né? Os períodos aí vocês também analisem e vão perceber aí desde quando começou a se formar os mares, os oceanos, também a camada sólida da superfície terrestre, que são os continentes, e também aí as primeiras formas de vidas até chegar no ser humano e até chegar também nos dias atuais, tudo bem? Analisem essa tabela aí que é muito, muito importante, ok? Pessoal, voltando aqui ainda no período das eras, eu tenho que falar sobre o período da formação dos continentes, que é chamada teoria da deriva continental. A teoria da deriva continental, tá? Ela é uma teoria em que alega que existia apenas um único imenso continente. Esse único imenso continente chamava-se Pangeia, tá? E também um único mega-oceano chamado de Pantalassa. Na página 10, vocês vão ter um mapinha lá, um desenho, onde está mostrando o continente chamado de Pangeia. Com o passar do tempo, com o processo de evolução geológica do planeta Terra, a movimentação das placas tectônicas causou a separação desses continentes. E com o passar de milhões e milhões e milhões de anos, até chegar na formação atual dos continentes. Esse assunto vocês já estudaram, vocês já estão por dentro desse assunto, eu não preciso ficar me aprofundando aqui. Caso alguém tenha uma dúvida, faça uma breve pesquisa aí, pode ser no YouTube ou, enfim, no Google, vocês com certeza vão achar informações em relação a esse assunto, ok? Então, essa seria a teoria da deriva continental, onde existia um único e mega continente chamado Pangeia e um único oceano chamado Pantalassa. Com a movimentação das placas tectônicas, os continentes foram se afastando até chegar na formação atual que temos hoje. Tudo bem até aí? Pessoal, agora eu quero que vocês vão na página 10, ok? Continuem na página 10, onde nós vamos falar sobre a questão dos minerais, tá? Só lembrando aqui que é muito, mas muito importante que vocês realizem a leitura dos textos, ok? Esses textos aí da página 4, tá? Da página 5 até a página 10. É muito importante. Claro que a nossa aula é bem mais objetiva, bem mais direta, então um pouco, vamos dizer, resumida, tá? Então, para que vocês possam ter uma compreensão maior, é muito importante que vocês realizem a leitura da apostila. Além da explicação da videoaula, vocês acompanhem aí na apostila de vocês, ok? Então, na próxima aula, a gente vai falar sobre os assuntos dos minerais, tá? Aguardo todos vocês na próxima aula. Espero que todos os alunos tenham compreendido, tá? Essa pequena aula, é uma aula bem curtinha.
Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando em contato comigo, seja pelo WhatsApp, pelo e-mail, tá bom? Não fiquem com dúvida, esclareçam, entrem em contato comigo, a qualquer momento vou estar à disposição. Do mais, muito obrigado e até a próxima aula.